Olá, meus amigos que acompanham o canal Litoral. Estou aqui no bairro Flórida Mirim. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês o bairro que fica ali. Fica ali no fundo ali, né, daqui do Flórida Mirim. Bairro Cavalo Marinho. A pedido de um amigo aqui do canal, pediu faz tempo, pessoal. Só que quando ele pediu, eu não tive tempo de fazer, né? Faz um bom tempo que ele pediu aí, espero que ele veja esse vídeo, né? Pediu para gravar lá a rua. Aliás, o bairro, né? Pediu para fazer uma filmagem no bairro. Espero que ele acompanhe o vídeo. Espero que ele veja esse vídeo. E vocês também acompanhem a nossa caminhada por esse bairro, né? Vamos lá conhecer esse bairro. O bairro Cavalo Marinho. Aqui no Flórida Mirim. Essa avenida aqui, pessoal. Essa avenida aqui, ela é asfaltada assim por conta que tem um presídio lá no final, né? Tem um presídio aqui nessa avenida aqui, seguindo essa avenida aqui. Então ela virou uma avenida asfaltada, né? O pessoal asfaltou aqui por conta que ela é uma via de viatura, né? Passa o ônibus também aqui, um ônibus inclusive que vai lá pro presídio. Ele passa aqui também. Eu não tenho certeza, mas né, não é o ponto final aqui não. O ponto final é mais para divisa ali, mas o ônibus passa aqui também. Então aqui é um bairro bem residencial aqui. Eu vou virar já nessa rua aqui, ó. Onde tem esse sobrado aqui bonito aqui, cinza, pintado de cinza. Sobrado bem bonito aqui. Essa rua aqui eles calçaram, né? Fizeram o calçamento dela aqui há pouco tempo. Tem muito tempo não, que essa rua aqui era tudo terra, né? Quem conhece aqui sabe. E tem alguns terrenos para vender aqui. Olha só, as ruas todas com calçamento agora. O prefeito passou aqui e fez a pavimentação desse bairro, que era tudo de terra, né? Vou virar aqui, tem até a casa nova aqui, o pessoal conversando ali. Vou virar aqui, olha só. É um bairro bem tranquilo, apesar de ter o presídio aqui, que muita gente tem medo também, né? Pessoal que vem de fora, inclusive, né? Tem medo, ah, tem um presídio ali e tal. Mas é um bairro tranquilo, bairro de morador. Aqui já é o final da rua aqui já. Não sei se tem passagem ali, mas também tem um fio ali. Não vou passar, não vou arriscar, não vou voltar. Vou para a outra rua de lá. Seguindo aqui, essa rua aqui, não tô recordando o nome, mas vou dar uma pesquisada no mapa e deixo no vídeo para vocês aí. Então, essa rua aqui, ela era de terra, né? O calçamento aqui é novo. Olha só, tem mais casinha nova por ali.
só essa casa nova. O pessoal construindo bastante aqui nesse bairro. Bairro Cavalo Marinho. Aliás, Cavalo Marinho não, agora que eu tô lembrando, pessoal. Não é Cavalo Marinho. É Arara Vermelha, né? Olha aí o errado aqui. Olha aqui, essa travessa aqui ainda tá sem calçamento, mas logo logo eles fazem também aqui. Já tem uma rua calçada aqui. Atravessa aqui. Bastante morador, né? Como vocês podem ver aí, o pessoal aí do morador. Bairro de morador. Tem uma placa aqui também de vendas. Terreno de esquina. Bairro todo pavimentado. Bastante lote aqui para construir ainda. É o bairro que tá crescendo, né? Descida ali. Parece um morro. Parece mais um morro. Olha só a descida que tem. Entrei nessa rua aqui, agora que eu tô entrando dá até pra se perder por aqui, por essa rua aqui, viu? É uma travessa, ó. Um sobrado novo ali. Sobrado em condomínio, parece. Aqui não tem mais saída, parece. Deixa eu ver. É, rua de terra, parece que não tem saída mais aqui. Vou voltar. E é isso aí, meus amigos, esse foi o vídeo.
Espero que o amigo aí que pediu o vídeo aí consiga ver o vídeo, né? Já faz um tempinho já que ele pediu esse vídeo, mas tá aí. Pedido do amigo aí. Esse foi o bairro Arara Vermelha. Eu falei no início do vídeo que era Cavalo Marinho, né? Mas bairro Arara Vermelha. Arara Vermelha e Cavalo Marinho é tudo. tá aqui na família. Na família desse bairro aqui. Beleza, meus amigos? Muito obrigado por ter assistido. E até o próximo vídeo.